Hello everyone, my name is Edvan, I am 33 years old, and today I will talk a little bit about my experience in learning English. Olá pessoal, hoje eu vou falar um pouquinho sobre a minha experiência no aprendizado do inglês, um pouquinho da minha jornada aí no aprendizado do inglês. No início, quando eu comecei a estudar o inglês, eu pesquisava muito em sites, eu assistia muitos vídeos no YouTube, baixava muito material em blog, PDFs e tal. E eu percebi que eu não tinha uma forma correta de estudar o inglês, não seguia um método de estudar o inglês. E até que um dia, durante essas pesquisas, eu cheguei até a English.U, onde eu fiz o cadastro e recebi por e-mail um mini curso que eles ofereciam, mostrando um pouco das aulas e mostrando a metodologia de ensino que eles proporcionavam. E eu comecei a estudar esse material, e ao longo desse estudo eu percebi que o método era totalmente diferente das outras escolas que eu já tinha visto e pesquisado, e também porque eu já vi muito vídeo de outros professores, outros métodos de ensino na internet, e eu gostei muito desse método. Foi onde que me levou a procurar a escola e a começar a estudar lá. E hoje eu só tenho a agradecer a todos os professores, as pessoas que compõem a escola, por ter me proporcionado um ensino de qualidade e por me ter proporcionado a eu poder comunicar no inglês. E eu gostaria de deixar e compartilhar com vocês isso, porque como foi uma coisa boa que aconteceu comigo, eu pude aprender muito, então eu gostaria de compartilhar com vocês, se alguém tiver a oportunidade de estar conhecendo a escola ou a metodologia, mesmo não estando morando aqui, vocês podem encontrar na internet. E eu garanto para vocês que vocês não vão se arrepender, vocês vão ter muito material para estudar. E mais uma vez, gostaria aqui de deixar meus agradecimentos a todos os professores e o pessoal lá da escola. E é isso aí, pessoal. See you around and até mais.